Hoje, algo novo e poderoso se abre diante de você. Permita que seu coração sinta a grandeza do Salmo 121. Um salmo que ilumina, protege, corta a inveja pela raiz, afasta inimigos, cancela bruxarias, corta bloqueios e libera prosperidade sobre a sua vida financeira. Tenho certeza de que, até o final desta oração, você conseguirá o que tanto busca. Se você ainda não é inscrito no canal, considere se inscrever. Se possível, deixe seu like, ative o sininho e compartilhe este vídeo com o máximo de pessoas possível. Deixe agora nos comentários a seguinte frase: Senhor, afaste o mal e traga prosperidade financeira. Iniciemos a oração. Ó Senhor, Deus Todo-Poderoso, levantarei os meus olhos para os montes, buscando nas alturas o socorro divino que vem de Ti. Sei que, em Tuas mãos, encontro consolo e paz que aliviam meu coração e renovam minha alma. Tu és a fonte de toda sabedoria e amor, e em Ti deposito minha confiança. Quando as dificuldades da vida me cercam e o caminho se torna difícil, lembra-me de que Tu és o meu auxílio. De Ti vem o meu socorro, a minha esperança e a minha salvação para a minha alma atribulada. Senhor, Criador do céu e da terra, Tu que fizeste o universo com perfeição, estendes a Tua mão poderosa para me sustentar em meio às adversidades. Tu és aquele que me consola quando a alma grita em silêncio, quando os pensamentos se embaralham, quando o peso emocional parece incompreensível. Tu és aquele que me dá paz antes mesmo da guerra terminar, que me dá descanso antes da solução chegar, que permite que a minha alma respire mesmo enquanto tudo ao redor ainda está turbulento. Tu és a fonte que não seca, a resposta que não se atrasa, a sabedoria que não falha. Em Teus braços encontro abrigo, em Teus decretos encontro direção, e em Tua soberania encontro alívio para as inquietações que tento carregar sozinho. Quando as dificuldades vêm ao meu encontro e me cercam como paredes invisíveis, quando a estrada parece estreita demais, quando pessoas me olham com julgamento silencioso ou esperam que eu desista, é neste momento que minha alma volta a declarar: de Ti vem o meu socorro. Minha esperança está plantada no alto. Minha confiança está amarrada na Tua voz. Minha salvação está guardada onde nenhuma força contrária pode alcançar. Tudo o que minha alma necessita está em Ti, e tudo o que escapa ao meu entendimento está sob Teu domínio. Senhor Criador dos céus e da terra, Tu que estruturaste o universo com perfeição, Tu que organizaste o movimento do tempo, o ritmo das estações, o ciclo da existência, estende sobre mim Tua mão firme. Quando minha fé vacila, Tu permaneces. Quando minhas forças diminuem, Tu me levantas. Quando minha estrutura emocional se desgasta, Tu me reconstróis. Quando meu espírito se inquieta, Tu sopras paz. Porque Tu não apenas me observas, Tu me guardas. Tu não apenas me conheces, Tu me sustentas. Não permitas que eu tropece. Não deixes que eu perca a firmeza dos passos. Não deixes que as circunstâncias definam a minha convicção. Tu és minha segurança constante. Tu és aquele que jamais abandona, jamais descansa enquanto cuida de mim. Jamais deixa minha história exposta à sorte, ao acaso ou ao desejo dos outros. Tu és aquele que não dorme, não falha, não se distrai, não se afasta. E enquanto Tua vigilância permanece sobre mim, descanso. Porque se aquele que me guarda não dorme, eu posso dormir. Se aquele que me sustenta não retrocede, eu posso avançar. Se aquele que me protege jamais será vencido, então eu jamais serei destruído. Que esta oração suba ao Teu trono e não encontre resistência. Que Teu socorro desça sobre mim e não encontre impedimento. Que Tua paz permaneça em mim e não seja roubada.
Hoje declaro com plena confiança: meu socorro não vem de mãos humanas, não vem da lógica humana, não vem do favor alheio. Meu socorro vem de ti, Senhor, Criador dos céus e da terra. Senhor, tu que és o Criador dos céus, da terra, do movimento invisível das galáxias e da ordem perfeita que sustenta a existência, é em ti que minha confiança se ancora quando o fardo da caminhada pesa. Tu estendes tua mão para sustentar o que a minha força não pode sustentar. Tu organizas o caminho quando a minha visão não identifica direção. Tu permaneces vigilante quando eu me encontro vulnerável. A tua fidelidade não é sazonal, não oscila, não depende das circunstâncias. Ela permanece inabalável mesmo quando tudo o que me cerca muda, se fragmenta ou me decepciona. Tu não permites que eu tropece. Não deixas que a pedra escondida no chão se torne queda fatal. Não permites que palavras alheias determinem meu destino. Tu me mantens firme, seguro, protegido. E mesmo quando caminho sem perceber os perigos invisíveis, tu já os neutralizas antes que me alcancem. O que muitos imaginam ser coincidência é, na verdade, o teu cuidado antecipado. O que chamam de sorte é, na verdade, o teu campo de proteção silencioso. O que dizem ser força emocional é, na verdade, o teu braço sustentando o meu espírito. E enquanto muitos olham para mim e não compreendem como continuo de pé, tu sabes, porque és tu que me guarda. És tu que me reveste com coragem quando minhas emoções drenam energia. És tu que fecha portas que iriam me destruir. És tu que abre caminhos que eu jamais enxergaria. Tu não dormes, e por isso posso dormir. Tu não enfraquece, e por isso recobro forças. Tu não abandona, e por isso sei que não estou só. A tua vigilância não é observação distante, é cuidado envolvente. A tua atenção não é superficial, é proteção profunda. A tua guarda não é reativa, é preventiva. Antes que o mal se mova, tu já o tens desfeito. Tu que és o guardião de Israel, aquele que pelejava antes que o povo clamasse, aquele que respondia antes que houvesse dor, tu és o mesmo hoje. Não és um guardião que precisa ser lembrado. Não és um protetor que precisa ser acionado para agir. Tu já estás posto, antes que eu peça, antes que eu entenda, antes que eu perceba. E ainda que alguém deseje minha queda, tua mão intercepta. Ainda que tentem ocultar intenções, tua luz revela. Ainda que murmurem contra mim, tu desfaz cada acusação, uma por uma. Protege-me daqueles cujos olhos são carregados de inveja, daqueles que observam as minhas conquistas e se incomodam, daqueles que desejam, em silêncio, que minhas portas se fechem. Não permitas que a inveja se torne flecha. Não permitas que o olhar alheio se transforme em opressão espiritual. Não deixes que palavras atravessadas encontrem espaço em minha alma. Que a tua luz brilhe mais forte do que qualquer pensamento negativo lançado contra mim. Que minha vida carregue tamanha clareza que nenhum olhar contrário tenha poder. Que eu esteja tão firmado em tua presença que nenhum espírito de comparação, ciúme ou maldade encontre pouso em mim. Livra-me também das conversas que tentam distorcer aquilo que vivo e vivo por ti. Que a língua que levanta calúnia se cale diante da tua justiça. Que os julgamentos injustos caiam no vazio. Que as conversas que desejam minar minha imagem se dissolvam diante da verdade que vem de ti. Dá-me sabedoria para não reagir quando desejarem provocar. Dá-me paz para permanecer silencioso quando o caos tentar visitar minha paz. Dá-me maturidade para seguir meu caminho sem carregar o peso do que não me pertence. Porque tu és meu guardião. Tu és minha sombra. Tu és meu refúgio. O sol não me ferirá. Não porque sou forte,
mas porque tua proteção cobre aquilo que minha estrutura física jamais conseguiria suportar. A noite não me oprimirá, não porque não existam ameaças, mas porque tua luz permanece acesa dentro de mim, guiando-me quando tudo é ausência de claridade. Senhor, se tu me vigias, estou seguro. Se tu me guardas, estou preservado. Se tu me cercas, ninguém me derruba. Que tua mão se mantenha sobre mim e que a certeza do teu amparo continue repousando dentro do meu espírito. E ainda que as circunstâncias mudem e os cenários se alterem, teu socorro não vai mudar. Tua guarda jamais será retirada. Senhor, tu és o escudo que me envolve, não apenas naquilo que é visível, mas no que é invisível, indecifrável, silencioso. És proteção que envolve, guarda que não dispersa, defesa que não enfraquece. Tu és aquela sombra à direita, aquela cobertura que não falha, aquela presença que desfaz aquilo que tentam fazer contra mim sem que eu sequer perceba. O dia pode ser pesado, o calor das circunstâncias pode exigir além do que possuo, mas tu és meu descanso, és minha proteção contra o desgaste, és aquele que impede que a pressão externa se torne desespero interno. A noite pode trazer insegurança, silêncio que pesa, inquietações que sufocam. Mas tu és luz durante a escuridão, constância quando tudo é incerto. Nenhuma estação tem domínio sobre minha paz, porque meu abrigo está no teu nome. Quando tudo ao redor ameaça retirar minha estabilidade, tua mão permanece firme. Tu és aquele que me protege quando não percebo o risco, quando não escuto o que falam, quando não vejo o que tramam. Tu neutralizas a palavra dita nas sombras, a conversa cheia de intenção ruim, o olhar que deseja a minha queda. E enquanto eu sigo, muitas vezes distraído pelas tarefas diárias, é a tua proteção que sustenta minha permanência. É o teu zelo que não permite que o mal toque aquilo que me deste. E então eu descanso. Descanso porque tua proteção não é momentânea. Descanso porque tua guarda não se desgasta. Descanso porque tua presença não retrocede diante de ameaças humanas. Descanso porque tu me resguarda de algo que só tua eternidade vê antes que aconteça. Descanso porque o Senhor que guarda Israel é o mesmo que guarda a minha vida. O Senhor protegerá a minha vida. Tu protegerás a minha mente, para que pensamentos estranhos não encontrem morada. Tu protegerás meu espírito, para que nenhuma perturbação espiritual encontre espaço. Tu protegerás meu corpo, para que doenças, desgaste extremo, acidentes e fragilidades sejam anulados antes que encontrem lugar em mim. Tu protegerás minha paz, porque ninguém pode roubá-la sem passar por ti. E tu protegerás meu futuro, porque aquilo que vem de tuas mãos não será sequestrado pelos que desejam o meu mal. A tua vigilância é contínua, tua proteção é integral, tua guarda é sobrenatural. Tu não proteges apenas daquilo que é físico, tu alcanças o invisível. Tu selas aquilo que não posso ver, tu interceptas aquilo que não consigo prever. Se tentam me afetar com palavras ocultas, tu desfazes. Se tentam atingir meu nome com mentiras, tu desmascaras. Se tentam desalojar minha alegria com críticas injustas, tu anulas as intenções, removendo a força por trás delas. E quando meu coração teme, tu te aproximas mais ainda. Quando minha coragem diminui, tu te revelas com força maior. Quando minha mente se abala, tu me reergues, me colocas de pé, me devolves clareza. És Deus que não abandona o pequeno porque ele é pequeno, que não despreza o frágil porque ele é frágil, que não se afasta do cansado, mas sustenta até que volte a fortalecer-se. E por saber disso, sigo crendo. Levanta-te em meu favor, quando os inimigos tentarem apertar o cerco. Levanta-te quando palavras distorcidas forem levantadas contra mim.
Levanta-te quando planos ocultos forem desenhados às escondidas. Levanta-te quando tentarem me empurrar emocionalmente para algum lugar de derrota. Porque tu és o Deus que desfaz armadilhas antes dos pés caírem nelas. Tu és aquele que quebra o laço quando ele está sendo amarrado. Tu és aquele que desfaz o intento antes que ele tenha força para existir. Se há algo que prepararam contra mim, que seja revelado. Se há alguma intenção que desejam ocultar, que seja exposta. Se há mentiras sendo pronunciadas, que caiam por terra antes de alcançarem qualquer destino. Pois sei que a justiça que vem de ti é reta, limpa, sem sombra de engano. Sei que tu julgas, não com aparência, mas com exatidão de propósitos. E assim, o mal jamais prosperará, enquanto tua guarda se estende sobre mim. Porque é do Senhor que vem o livramento. Porque é em ti que encontro a salvação. Porque é pelo teu braço que sigo em segurança. E o que os outros chamam de mérito, eu sei que é misericórdia. O que acreditam ser força, eu sei que é proteção. O que enxergam como resistência, eu sei que é a tua permanência. Por isso, ainda que tentem, não prevalecerão. Ainda que falem, suas palavras serão vazias. Ainda que amarram laços, tu os romperás diante de mim. E quando tua justiça se manifestar, não será ruído humano. Será marca eterna. Será prova do teu amor. Será testemunho do teu cuidado. E eu viverei o que tua palavra proclamou. A tua proteção guardará a minha entrada, e guardará a minha saída, desde agora e para sempre. Senhor, estende agora tua proteção sobre minha casa e sobre todos que entram e saem dela. Que o ambiente onde repouso, onde trabalho, onde convivo e onde descanso seja cercado por tua presença. Tua palavra declara que o Senhor guardará a minha entrada e a minha saída, e eu declaro esta verdade como selo espiritual sobre a minha vida e sobre os que pertencem ao meu convívio. Que toda energia negativa enviada contra meu lar, toda palavra liberada no oculto, toda intenção maliciosa pronunciada em segredo seja anulada agora pelo poder da tua presença. Onde houver inquietação, estabelece paz. Onde houver ameaça, constrói muros invisíveis. Onde houver interferência espiritual, levanta teu exército celestial para desfazer qualquer atuação contrária ao teu propósito. Concede que meu lar seja território blindado, lugar onde os pés do inimigo não pisam, onde suas flechas não chegam, onde sua resistência se dissolve. Que nenhuma enfermidade se estabeleça, que nenhuma perturbação tenha espaço, que nenhum ambiente hostil seja gerado. Guarda a porta da minha casa, guarda as janelas, guarda os que dormem, guarda os que saem e os que retornam. Que tudo o que cruzar meus caminhos seja purificado antes de entrar. E se alguém chegar com cargas de inveja, ódio, intenção, manipulação ou peso invisível, que ao atravessar meus portões seja esvaziado, neutralizado e colocado sob teu julgamento. Que não permaneça em minha casa aquilo que contraria tua paz, tua santidade e tua vontade. Restaura aquilo que a vida me tirou sem que eu percebesse. Restitui, fortalece e devolve aquilo que foi roubado de forma emocional, espiritual ou financeira. Se houve alguém que se levantou contra mim e desejou ver minha queda, transforma esse desejo em testemunho de vitória. Se houve alguém que plantou injustiça contra mim, devolve-me em forma de honra aquilo que foi tocado. Se houve roubo, devolve multiplicado. Se houve perda, transforma em abundância. Se houve afronta, transforma em porta aberta. Pois tu és Deus que restaura aquilo que a injustiça tentou levar. Tu honras o justo, tu ergues os abatidos, tu restauras os que permanecem em fidelidade. Derrama agora tua abundância sobre meu campo de provisão. Onde houver portas fechadas, abre-as. Onde houver atraso, acelera.
Onde houver resistência, remove. Onde houver impossibilidade, transforma em oportunidade. Onde houver necessidade, supre. Faz do meu trabalho instrumento de honra. Faz dos meus projetos fonte de prosperidade. Faz das minhas mãos canais de frutos que crescem e permanecem. Que tudo aquilo que eu fizer seja conduzido por tua direção e abençoado por tua voz. E se algum tipo de feitiço, pacto, carga espiritual, palavra negativa, inveja ou olho gordo foi colocado sobre minha trajetória financeira, quebra agora, desfaz, dissolve e destrói, que nunca mais tenha lugar. Visita agora, Senhor, minha mente. Apaga o desgaste emocional que absorvi ao tentar lutar sozinho. Remove os pensamentos de medo, os receios sobre o futuro, as memórias que roubam minha paz. Leva embora as impressões espirituais que não vieram de ti. Restaura minha concentração, minha clareza, minha convicção. Dá-me foco para avançar sem dispersões. Cobre meu interior com tua força que renova e reorganiza aquilo que a tempestade tentou bagunçar. Faz novamente brotar em mim a certeza da tua presença e que eu saiba que estou guardado, não apenas por fora, mas também por dentro. Protege também os que me pertencem, familiares, aqueles que amo, aqueles que compartilham comigo sua história e sua caminhada. Onde estiverem, guarda-os. Onde dormirem, protege-os. Onde trabalharem, abençoa-os. Onde caminharem, ilumina-os. Não permitas que a maldade alcance seus passos. Não permitas que a inveja toque seu destino. Não permitas que a injustiça detenha seus processos. Que a tua luz ande com eles. Que tua fidelidade os siga. Que teu socorro os encontre. E se alguém desejou nossa derrota coletiva, que o contrário se cumpra. Que sejamos erguidos diante de todos. Fortalece meu espírito. Aumenta minha fé. Estimula minha confiança. Ativa minha coragem. Ensina-me a continuar quando tudo grita para parar. Ensina-me a permanecer quando a lógica diz para recuar. Dá-me serenidade para não reagir à primeira provocação. Dá-me sabedoria para esperar tua direção antes de agir. Porque tua presença é segurança, tua instrução é mapa, tua palavra é linha reta no terreno torto. E ainda que eu atravesse lugares estreitos, será tua voz que abrirá passagem. Não aceitarei mais ser alvo de amarração espiritual. Não aceitarei mais ser alvo de manipulação emocional. Não aceitarei mais ser alvo de planos invisíveis. O Senhor é meu guardião, meu protetor, meu vigia eterno. E onde a tua luz está, o mal não permanece, o peso não se sustenta, a perturbação se dissolve. Assim, o que antes era ameaça, agora é testemunho. O que antes era ataque, agora é prova. O que antes era aflição, agora é crescimento. Porque tu cercaste a minha casa, cercaste minha vida, cercaste meu futuro. E na sombra da tua presença, nenhuma injustiça permanecerá de pé, nenhum inimigo prevalecerá, nenhum plano oculto resistirá. Pois tu guardarás a minha entrada, guardarás a minha saída, guardarás os que amo, guardarás minha história, desde agora e eternamente. Senhor, abençoa meus meios de sustento, meu trabalho, meu esforço e tudo o que faço com minhas mãos. Tu és aquele que estabelece o que permanece e derruba o que não tem raiz na verdade. Por isso, entrego diante de ti cada projeto, cada plano, cada ideia que nasce em meu coração, pedindo que sopres vida sobre aquilo que geras e retires de mim aquilo que não vem do teu propósito. Coloca ordem no que ainda está confuso, organiza o que está desajustado, direciona o que ainda parece incerto. Não permitas que empreendimentos que provêm de tua promessa se percam por interferências humanas. Antes, transforma cada ponto vulnerável da minha trajetória em testemunho de superação. Visita, Deus,
Todas as áreas onde houve desgaste financeiro, perdas inesperadas, dívidas geradas sem que eu desejasse, portas fechadas que não consegui entender. Eu não aceito ser prisioneiro de ciclos de escassez, não aceito viver atado a limitações que não pertencem ao propósito que tens para mim. Onde houve tentativas espirituais para bloquear meu crescimento, declaro que nenhuma delas prosperará. Onde houve palavra contrária, que seja quebrada agora. Onde houve inveja, olho gordo, manipulação e intenção de injustiça, que seja dissipado pelo sopro da tua luz. A prosperidade que vem de ti não é apenas material, ela é emocional, espiritual, estrutural. Ela é paz, segurança, dignidade e estabilidade. Por isso, toca minha vida financeira com tua abundância. Onde houver trava, remove. Onde houver atraso, antecipa. Onde houver perda, restitui. Onde houver dano, transforma em evidência da tua intervenção. Que tudo o que foi retido injustamente comece a retornar por tua ordem. Que eu viva aquilo que tua palavra assegura, que a bênção do Senhor enriquece e não acrescenta peso, desgaste ou sofrimento. Que a abundância seja resposta, que a prosperidade seja testemunho, que tudo o que me foi tirado seja devolvido com multiplicação. Agora, Deus, visita minha mente e meu emocional. Purifica pensamentos que absorvi sem perceber. Remove impressões que chegaram como sementes negativas. Desfaz memórias que trazem peso, preocupação ou ansiedade. Que minha mente seja envolvida em um nível de paz que não seja superficial, mas profunda, que reorganize sentimentos, que estabilize pensamentos, que gere clareza. Toca meu emocional e cura expectativas frustradas, cicatrizes deixadas por situações injustas, marcas que a convivência com pessoas mal intencionadas deixou. Coloca um freio na instabilidade emocional para que minha fé permaneça firme mesmo quando a vida não responde imediatamente. Protege, Senhor, meu interior contra desgastes invisíveis. Se existiram palavras ditas que tentaram atingir minha autoestima, que sejam apagadas. Se houve comparações, traições, abandono, esquecimento ou desvalorização, transforma tudo em crescimento. Não permitas que minha memória seja lugar de sofrimento. Transforma-a em território de aprendizado e fortalecimento. Se um dia me ofenderam e eu carreguei a dor, cura. Se um dia me diminuíram, restaura em dobro. Se me tiraram o ânimo, devolve-me coragem. E agora, toca minha casa, Senhor. Que toda a atmosfera pesada seja removida. Que tudo o que cansou o ambiente seja dissolvido. Renova a harmonia. Restabelece o respeito. Acende a alegria. Traz de volta aquilo que se perdeu no convívio. O diálogo, a tranquilidade, o descanso emocional. Que dentro de nossa morada não habite gritaria, desordem espiritual, ambientes densos ou presença de ciúmes e competição. Que a luz do teu espírito se estabeleça como permanência. Guarda cada membro da minha família, daquilo que tenta nos dividir. Guarda nossos sentimentos, guarda nossos vínculos, guarda nossa união. Onde houver fragilidade, vem com sustento. Onde houver conflito, vem com reconciliação. Onde houver distância emocional, vem com aproximação. Onde houver provisão limitada, vem com expansão. Onde houver enfraquecimento espiritual, vem com renovo. Porque nossa casa é lugar da tua promessa. E onde a tua promessa se estabelece, nada que veio para quebrar permanecerá inteiro. Pai, firma meus passos diante dos desafios que surgem sem aviso. Não permitas que eu desanime quando a jornada exigir mais do que tenho. Dá-me resistência espiritual maior que a pressão externa. Tua proteção não apenas impede ataques, ela transforma o impacto em fortalecimento. O que era ferida passa a ser testemunho. O que era ameaça
passa a ser história vencida. O que era peso passa a ser estrutura construída. E diante disso, coloco nas tuas mãos meus sonhos, meus planos futuros, minhas expectativas. O que tens para mim é maior que o medo de perder. O que tens para mim é maior que o risco de tentar. O que tens para mim é maior que o esforço passado. Eu creio que a abundância virá como resposta de fidelidade. Que nada que me pertence fique retido. Que nada que me foi destruição permaneça. Que nada que vier para roubar permaneça completo. Porque tu és Deus que garante permanência. Tu és Deus que estabelece futuro. Tu és Deus que protege o que dá. Tu és Deus que sustenta o caminho. E eu descanso nisso, não em circunstâncias, mas em tua palavra. Senhor, fortalece-me quando a jornada pesa mais do que consigo carregar. Há dias em que o fardo parece maior, em que a pressão externa tenta corroer a fé, em que a solidão da alma se torna silenciosa. E mesmo assim, tu permaneces ao meu lado. És Deus que não apenas observa, mas participa. Não apenas vê, mas sustenta. Quando o corpo cansa, tu renovas. Quando o ânimo se esgota, tu reacendes. Quando a expectativa enfraquece, tu reposicionas a esperança. Tu te inclinas sobre mim quando declino. Tu me levantas quando desço. Tu me conduzes quando não vejo mais direção. És o Deus que multiplica forças quando elas terminam, que gera ânimo quando ele se dispersa, que cria saída onde só havia muro. Por isso te clamo, renova minhas forças quando se esgotarem. Reorganiza meu interior quando estiver afetado pelas pressões externas. Faz ressurgir em mim o que parecia impossível, recuperar alegria perdida, reacender fé desgastada, reconstruir confiança que foi quebrada. Que nada do que vivi e sofri me impeça de viver o novo que tens preparado. Sopra vida sobre áreas abandonadas, fortalece o que estava frágil, ergue o que estava caído. Dá-me vigor de espírito, lucidez emocional, resistência diante das adversidades. Faz-me avançar quando mentalmente eu quiser parar, e descansa minha alma quando emocionalmente eu estiver sobrecarregado. Senhor, visita minha vida material com tua justiça. Se houve prejuízo causado por maldade, que a restituição venha. Se houve perda injusta, que o dobro se manifeste. Se o que era meu foi tomado, que se devolva multiplicado. Se houver situação que me fragilizou financeiramente, que agora se torne fonte de testemunho. Que ciclos de prejuízo espiritual, emocional ou financeiro sejam encerrados. Que toda obra que não prosperou por interferência oculta seja agora liberada. Que portas fechadas sejam destrancadas. Que novos acessos se abram. Que oportunidade que estava guardada seja liberada. Tu és Deus da expansão, do crescimento, da multiplicação, e nada que vem do teu propósito será impedido. E em teu nome declaro: nenhum olhar invejoso tem poder sobre mim. Nenhuma palavra negativa prosperará. Nenhuma intenção contrária ficará de pé. Mesmo se alguém desejar minha queda, tua mão me erguerá. Mesmo se tentarem me atingir, tua proteção me envolverá. Mesmo se surgirem adversários escondidos, tua luz os revelará. Porque não há plano criado nas sombras que resista à luz do Altíssimo. Agora te entrego meu emocional, Deus. Cura as feridas que a convivência humana deixou. Toca memórias que ainda doem. Remove marcas de rejeição, injustiça, humilhação, esquecimento ou desvalorização. Dá-me um coração livre para sentir o que vem do céu, e não o que foi construído em relacionamentos destruídos. Que eu não viva preso à dor que outros provocaram. Que sentimentos que me desanimaram sejam dissolvidos. Que experiências que me feriram sejam cicatrizadas. Onde houve tristeza não expressa, transforma em força silenciosa. Onde houve lágrimas escondidas,
transforma em colheita abundante. Senhor, purifica meu interior ao ponto de eu poder olhar para trás sem dor, olhar para o presente com gratidão e olhar para o futuro com expectativa. Que meu passado não roube meu agora. Que minha memória não sirva de caminho para a amargura. Que eu não carregue mais o que foram palavras injustas, atitudes que feriram, gestos que diminuíram. Que tudo isso seja enterrado, dissolvido, extinto, porque Tu és Deus que limpa a alma, reorganiza o coração e pacifica aquilo que a vida abalou. Agora te entrego meu espiritual. Reveste-me de Tua presença. Não permitas que eu viva desconectado do Teu propósito. Se alguma distração roubou minha intimidade contigo, traz-me de volta. Se alguma tristeza afastou meu coração, restaura. Se algum cansaço espiritual silenciou minha oração, reacende a chama. Quero viver novamente em profundidade. Quero ouvir Tua voz com clareza. Quero sentir Tua direção fluindo sem bloqueios. E peço, coloca Teus anjos ao meu redor. Não apenas para um dia, mas continuamente. Acampa-os sobre minha casa. Estabelece-os nas portas de entrada. Guarda cada ambiente. Protege cada relação verdadeira. Remove pessoas que se aproximam com um motivo oculto. Estabelece conexões que nasceram do Teu propósito. Intensifica laços que Tu criaste e dissolve laços que não têm origem em Ti. Que minha convivência seja purificada. Que minhas relações sejam restauradas. Que meu convívio seja seguro. Senhor, agora coloco diante de Ti tudo aquilo que ainda não compreendi. Tudo aquilo que ainda dói, tudo aquilo que ainda pesa, tudo aquilo que ainda tenta se levantar contra mim. Declaro com autoridade que nenhum mal permanecerá inteiro, que todas as consequências das palavras lançadas contra mim sejam anuladas. Que tudo o que foi plantado para gerar estagnação, atraso, angústia ou divisão seja arrancado pela raiz agora. O que antes tentou me afetar emocionalmente se tornará testemunho de cura. O que tentou acessar minha trajetória financeira se tornará evidência de restituição. O que tentou enfraquecer minha espiritualidade se tornará símbolo de reencontro com o Teu propósito. Porque em nome do Senhor declaro: toda palavra de maldição é quebrada. Toda sentença contrária é desfeita. Toda profecia de derrota é cancelada. Toda concordância com o mal é quebrada. Toda intenção oculta é trazida à luz e dissolvida. Onde houve desejo secreto de ver minha queda, ecoará o testemunho de que fui sustentado. Onde houve ataque invisível, ressoará a evidência de libertação. Onde houve tentativa de bloqueio, surgirá caminho aberto. Nenhuma força contrária terá continuidade. Nenhuma intenção negativa encontrará permanência. Nada que nasceu da maldade terá futuro sobre mim. Pois estou selado, coberto, envolto e guardado pelo poder do Deus Altíssimo. Tua promessa estabelece: onde Tua proteção está, o inimigo não prevalece. Onde Tua mão repousa, o mal se dissolve. Onde Tua luz habita, não há espaço para manipulação espiritual. Por isso, declaro agora: estou revestido com o manto da proteção divina. O que tentaram envergonhar se transformará em honra. O que tentaram roubar retornará multiplicado. O que tentaram impedir se tornará porta aberta. E que fique decretado em meu destino espiritual: o que foi feito para me enfraquecer não terá continuidade. O que criaram para me fazer retroceder não terá poder. O que foi construído em silêncio contra a minha vida não terá execução. Porque o Senhor é o guardião da minha história, e aquilo que Ele guarda não é violado. Tu transformarás aquilo que o inimigo planejou em bem. Tu converterás o que nasceu como ameaça em caminho de conquista. Tu redirecionarás o que veio como obstáculo em instrumento de progresso. Assim como livraste os que te buscaram nas Escrituras, assim também me guardas agora. Assim como restauraste histórias perdidas,
assim restauras a minha. Assim como abriste portas onde havia muralhas, abrirás caminhos onde hoje não enxergo direção. Senhor, sela agora meu futuro com prosperidade, estabilidade, paz e plenitude. Que nenhuma força de escassez permaneça. Que nenhuma limitação sobreviva. Que nenhuma energia negativa encontre habitação. Que minha vida sentimental seja protegida. Que minha área familiar seja reorganizada. Que minha área profissional seja ampliada. Que minha área espiritual seja elevada. Que tudo o que entrar em minha vida seja aquilo que foi enviado por tua vontade. Declaro que onde houveram perdas, haverá reposição. Onde houve silêncio de respostas, haverá clareza. Onde houve atraso, haverá aceleração. Onde houve medo, haverá coragem. Onde houve inquietação, haverá paz. Onde houve desânimo, haverá força dobrada. Onde houve afastamento espiritual, haverá reconexão profunda. Agora, Senhor, fecha definitivamente todas as portas abertas pelo inimigo. Cancela acessos estabelecidos por fraquezas do passado. Quebre vínculos que não vêm de ti. Dissolve raízes espirituais que alimentaram opressões. Elimina toda lembrança que funciona como ponto de dor. Lava e purifica a memória emocional. E ergue diante de mim um novo trilho, sólido, preparado, iluminado. Coloca teus anjos de guerra à frente, teus anjos de guarda ao lado, teus anjos de provisão atrás. Que nenhum perigo se antecipe, que nenhuma injustiça se levante, que nenhum ataque prospere. Que qualquer tentativa de retorno de ciclos antigos seja cancelada antes mesmo de nascer. E declaro que a partir deste momento, vivo sob o decreto de livramento e estabilidade espiritual. Vivo sob o selo da libertação e da restituição. Vivo sob a guarda da fidelidade divina, porque o Senhor é meu socorro. O Senhor é meu refúgio. O Senhor é minha defesa. O Senhor é minha justiça. O Senhor é minha prosperidade. O Senhor é minha paz. E por isso encerro esta oração com convicção eterna. Nada poderá desfazer aquilo que tu estabeleces. Nada poderá apagar aquilo que tu prometes. Nada poderá interromper aquilo que tu inicias. O que era ameaça agora é história vencida. O que era dor agora é testemunho. O que era medo agora é estabilidade. O que era ruína agora é reconstrução. E em nome do Deus vivo, declaro: minha vida está guardada, selada e protegida. Hoje, amanhã e para sempre. Amém.